Na primeira leitura da missa de hoje, ao povo assombrado pela cura do paralítico, Pedro diz: Israelitas, por que vos espantais? Por que ficais olhando para nós como se tivéssemos feito esse homem andar com o nosso próprio poder? Vós matastes o Autor da vida, mas Deus o ressuscitou dos mortos e disso nós somos testemunhas. E graças à fé no nome de Jesus, este nome acaba de fortalecer este homem. A fé que vem por meio de Jesus lhe deu perfeita saúde. Arrependei-vos, portanto, e convertei-vos para que vossos pecados sejam perdoados. Assim podereis alcançar o tempo do repouso que vem do Senhor. Irmãos e irmãs, a fé no nome de Jesus nos fortalece, nos dá perfeita saúde e leva ao arrependimento e à conversão. Nele, no seu perdão, encontra repouso o coração cansado do homem. Por isso o salmista diz, ó oh Senhor nosso Deus, como é grande o vosso nome por todo o universo. No Evangelho de hoje, nós lemos que enquanto os discípulos de Emaús estavam contando o que lhes tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir o pão, o próprio Jesus apareceu no meio dos discípulos e lhes disse: A paz esteja convosco. Shalom. Nosso testemunho prepara os corações para a experiência com Cristo, mas não pode substituí-la. Não basta ouvir falar do Senhor, é preciso encontrá-lo. Onde, como? As Sagradas Escrituras, a comunidade, a igreja, a comunhão com os irmãos, o sacramento são vias privilegiadas para o encontro com Cristo ressuscitado, assim também como a oração. A experiência, ao mesmo tempo extraordinária e simples, com o Senhor provoca uma ebulição de emoções nos discípulos. Susto, preocupação se misturam à surpresa e a alegria. Mas o próprio Jesus, como fizeram Pedro e João na primeira leitura, ensina que a fé vai além dos sentimentos e que o nosso olhar não pode se fixar nos instrumentos de Deus, por mais importantes que sejam. Eles nos levam ao Senhor, mas não é neles, nos instrumentos, que nós encontramos a salvação. É Jesus que abre a inteligência dos discípulos para entenderem as Escrituras. E se tornarem testemunhas dele para todas as nações. Repetindo aquilo que já dizíamos depois de comentar a primeira leitura: a fé no nome de Jesus nos fortalece, nos dá perfeita saúde e leva ao arrependimento e à conversão. Nele, no seu perdão, encontra repouso o coração cansado do homem. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo para sempre.